Olá, galerinha, saindo agora aqui do metrô aqui da Paulista aqui, tá? O metrô da Fiesp. Hoje é dia 8/12/2020. Tá chovendo. Aí agora, olha como tá o tempo aqui, só aqui na Paulista, Fiesp. Tô mostrando um pouquinho para vocês, é Trianon máximo. Curta, comenta, compartilha, deixa aquele like maroto, ativa o sininho para receber notificações, que é Piva Filmmaker no YouTube. E siga no Facebook, Pinterest, Twitter, Instagram, blog do Piva Cantizani, meu WhatsApp para amizade ou com é o 15998387305. Tá chovendo, tô aqui na Paulista.